Como? Você não vai falar, não? Fala, meu É povo? porque Tá intimidado? eu sempre acho que o Fala Meu Povo é depois da abertura. Ah, Aí quando a entendi. gente fala assim, vamos falar alguma coisa antes da abertura, aí eu fico, Você fica perdido, sem saber o que como falar começar antes. sem o Fala Meu Ah, Povo? oi, tudo bom, gente? Esse é outro canal. Esse. Isso deve ser, certamente deve ser outro canal. É. Bom, meu povo, estamos aqui para bater um papo sobre o Ed de Stranger Things e esse movimento tsunâmico que ele causou na cultura pop por conta da sua breve passagem pela série que todo mundo ama. A morte de alguém que a gente ama é revoltante, né? É revoltante. É. Ainda mais quando a internet insiste em dizer que os irmãos Duffer são cagões. Ficam trazendo personagens novos para matar, já que Não consegue os matar os são antigos? intocáveis. Caraca, Própria esse Millie filme. Bobby Brown meteu louco de falar aí publicamente, porque tá rica, né? A pessoa quando tá rica, ela fica livre para falar o que quiser. Millie Bobby Brown falou: os Duffer são cagões. Eita. Com essa, eu peço a vinheta, Panda Mendes. Vinheta. Bom, Fala, meu agora a gente trocou, você que povo! falou, meu povo. Bom, tirando tudo isso que a gente sabe que é opinião de fã, é apego de fã, né? Todo o sentimento que a gente tem com os personagens de Stranger Em Things é um Stranger negócio Things. de, né? Bagulhos Negócio que sinistros. dá uma bagulho sinistro, saudade. Por mais que a gente saiba que a série ela é muito emblemática, porque conversa com o público dos anos 80 e dos anos 90 de um jeito muito íntimo, e que é a galera aí que está entre os 30 e 40 anos nesse momento, portanto, é uma galera saudosista. Isso. Não é uma galera TikToker. É Não. uma galera saudosista. Então, aí a Cris falou assim: senta aqui nessa cadeira. Eu dei dois socos no microfone. Não sei se isso fez alguma diferença no ouvido de vocês. Se fez, desculpa aí. É que eu não tô acostumada, é que tem tipo Pela um dimensão, robô agora. Aí, tem um robô na minha frente agora. E eu tô me sentindo muito distante. A tecnologia está nos distanciando. Vai, Pandamente, fala. né? E aí a Cris falou: senta aí. Que lá vem Que história. vem uma teoria que eu não quero que você saiba sobre, porque eu preciso que você reaja aos absurdos que a internet cria. Cara, pra quem não sabe, o Panda não acessa o Twitter. É, tanto que você coloca, é a Cris no Só Twitter. para vocês saberem, porque a Eu gente não leio o sempre. Twitter, Então, gente. a gente sempre recebe mensagem falando assim: ah, eu nunca sei com quem eu tô falando, se é com a No Cris ou se é o Twitter é a Panda. Cris. Não, gente, geralmente vocês estão falando comigo. Geralmente é comigo. O Panda Mendes é uma pessoa que ele não entra em rede social para ficar ali interagindo com as pessoas. Ele vai muito Ah, pontualmente. não mais. Eu tô Não, você interagindo vai. bastante. No Não, meu você Instagram, vai. o Panda Mendes, eu reajo com. Eu interajo com todo mundo. Não, eu tô falando que você vai pontualmente. Você Sim. não fica ali. Tipo, eu fico ali, gente. Estou no banheiro, estou na É internet. verdade. Estou tomando banho, estou na internet. Isso. Eu estou na internet. Estou cozinhando, estou na internet. Eu não vou nem no Estou o tempo WhatsApp. todo. Exato. Pelo menos não vai em lugar nenhum. Então, ele É vai difícil. pontualmente É, eu escolho momentos do meu dia. Tem para três estar. momentos do dia É que eu isso. estou no WhatsApp. Era isso que eu Tem queria uns dizer. cinco momentos do dia que eu tô no Instagram. Então, o mundo Twitter, aquele mundo Twitter não vou nunca. hospício que é o Twitter, o Panda não acessa. É. Então, ele não sabe os surtos que acontecem ali. Não tem ideia. Só que tem um surto que eu estou acompanhando há mais ou menos 2 semanas, Eita. que eu falei, cara, ele foi crescendo. Porque tem alguns surtos que eles duram 24 horas no Twitter. E aí você ignora, a vida que segue, ri um pouquinho e foi. Surtos, lives e tênis. Mas esse surto, Panda Mendes, ele está perdurando. E ele chegou num ponto que agora os fãs de Stranger Things, que sabem que tudo começou como um surto, eles estão exigindo que o surto se torne uma realidade num nível que, se os Duffer não entregarem isso para a galera, eles estão dizendo que Eles acabou Stranger Things. vão cancelar a série. É o típico momento em que o hospício decide fazer uma rebelião, dizendo que louco é quem prendeu eles ali. Cara, antes de Entendeu? você começar, eu já até imagino por quê, porque assim, os surtos em Stranger Things são cíclicos. São. E a gente já viu um surto acontecer, que era o da Barbie. Ah, sim. Então, é no mesmo nível da Barbie. Sabe por que que aconteceu com a Barbie? Ah. Porque não apareceu o corpo dela. E eu Exato. imagino que com esse personagem Com o cabeludo Ed. aí, ele
Esqueci o nome do personagem. Eu realmente não tô no Twitter. Não. Eu acho que com o Ed aconteceu, vai acontecer ou está acontecendo a mesma coisa porque o corpo dele não apareceu. Sim. Então, cara, é a mesma parada. Mas, assim, isso é uma conclusão que você tá tirando. Sim. Porque, pelo que eu acompanhei, essa teoria nasceu do pâncreas, para ser educada, de alguém e se espalhou como um vírus. Eita. As pessoas só falaram, tem que ser isso. Se não for, acabou pra mim. E aí você fica, internet, respira. Respira, toma uma água, porque tá indo por um caminho meio complicado de lidar. Isso é a antiteoria, né? Porque a teoria tem uma certa graça você errar. Não, é, mas essa não. Essa é tóxica. Não existe possibilidade. Entendi. Se os Duffer não aceitarem essa teoria e não fizerem isso... Estamos acabou. Cancelando Stranger acabou. Things. Acabou. Não, não tem... Não, não existe qualidade mais em Stranger tá, Things. Tá, qual é a teoria? De acordo com os fãs. De acordo comigo, porque eu tô aqui apenas como comunicadora. Mensageira, você é a mensageira. Não matem o mensageiro. Eu estou trazendo a mensagem do surto apenas. Olha que delícia a minha função. Pandamente. Peraí. Eu vou colocar eco na sua voz pra você falar a teoria. Tá bom. Vai lá, Cris. Panda Mendes, a internet clama, a internet pede, a internet insiste que Ed, o mestre do Hellfire Club, o crush por 30 segundos de Chrissy, o melhor amigo de Dustin, que ele simplesmente retorne na quinta e última temporada de Stranger Things como um vampiro. Um vampiro. Eu ainda tô com eco? Não. Tá. Ah, você tava fazendo a voz de eco. Não, eu tava esperando pra você tem um tom pro eco. É, eu tenho o tom do eco. Que é o Panda Mendes. Entendi. Não, mas assim, Panda Mendes, vamos lá. Por que as pessoas querem que ele volte como um vampiro? Porque ele morreu. Sim. Não tá tendo como ele só voltar. Tá. Não tem como. E aí as pessoas começaram a pensar... Isso assim, eu fico pensando na... Não esqueci o nome. Eu ia dar um nome X para uma pessoinha que está lá no TikTok existindo. E aí ela tem, sei lá, milhares de seguidores. E ela falou, vou criar uma teoria incrível de que o Ed vai retornar como um vampiro. Ah. O que tem a ver com a temática RPG, então, sempre os monstros do mundo invertido, exato. Tem um vínculo com algum monstro do RPG, tá. E aí, podia ser um zumbi também. Né? Isso ganhou voz no TikTok. O TikTeco. O TikTok transbordou e respingou no Twitter. Ah, entendi. Onde uma gota vira uma tempestade, E aí o surto vem para os milhares de tweets sobre Ed Vampiro, ao ponto de Ed Vampiro ter chegado nos Trending Topics. Eita! O surto é real. Mas o melhor são os comentários. Tá, vamos como, lá. Por exemplo, é óbvio que o Ed vai voltar como vampiro. Vocês acham que o nome dele é Edward? Eu gosto... É dos argumentos, entendeu? Tu tá surtado. E aí você fala, mas eu tenho uma lista de argumentos aqui, ó. Tá, continua. Esperando o Ed abrir os olhos e voltar vampiro na quinta temporada, assim como Bella fez em... É o olho vermelho, pão! Pra que maquiagem de mordida de morcego se nem mostrou na série? Olha. O Ed vampiro na quinta temporada, mais do que comprovado. E agora ninguém mais me tira isso da cabeça. É comprovado. Saiu na Super Interessante, até onde eu sei. Gente, assim, o homem interagiu com o morcego. Isso. Não é como se não, ele tivesse... Não, é qualquer morcego, é aquele morcego do mundo invertido. E aí as pessoas estão fazendo montagens com o Ed vampiro. E aí tem uma... Que é, deixa eu mostrar pro povo. Eu consigo mostrar próximo, sei lá, pro povo? Olha isso aqui. Ah, tem uma arte. Tá aparecendo a Ring Light. Mas tem muitas. Cadê? Mostra pra mim, né? Eu não vi. E tá escrito o quê? Harrington. Mas assim, tem mais. Fico imaginando se o Ed. Harrington virasse... é o sobrenome do Dustin, não é isso? Fico imaginando se o Ed virasse vampiro mesmo. As próprias piadas que ele ia fazer sobre si mesmo quando percebesse a situação.
Porque Ed é mestre de RPG. É. Então, provavelmente, ele conhece Vampiro à Máscara. É verdade. Se ele voltasse como vampiro, ia ser o surto psicótico do jogador de RPG. É verdade. Ele ia só... Deixa eu só fazer uma pesquisa aqui. Quando foi lançado o Vampiro à Máscara? Vampiro à Máscara. Olha esse tweet, que maravilhoso. Ed voltando como vampiro é cada dia mais real. Eu sinto. Eu 91, nunca, não era criado ainda. Vampiro à Máscara. Como caiu, a teoria caiu. Tá, mas podia ter algum RPG de vampiro. É, podia. Não precisava ser o Vampiro à Máscara, né? O fandom de Stranger Things em 2024 estará clamando: eu acreditei. Eu acreditei no Ed Vampiro. Eu estava obcecada. Passava 80% do meu tempo falando do Ed Vampiro. E os outros 20% eu torcia para que alguém falasse dele para eu poder falar também. Esse tweet me representa, porque esse vídeo aconteceu por isso. Entendeu? Ah, você estava caçando também essas coisas? Então, ficou... eventualmente... Quanto tempo? Você ficou duas semanas. Eventualmente eu vou no Twitter e digito Ed Vampiro. Para ver o que está tendo de novo. Porque eu estou obcecada com essa teoria, ela é maravilhosa. Não é horrível. É. Eu amo como o fandom de Stranger Things, coletivamente, está acreditando que o Ed vai virar vampiro só para não aceitar que ele morreu. Sim! É sobre isso e está tudo bem. Nossa, sabe uma pessoa que com certeza compactuaria com isso? Quem? Mike. Nossa, com certeza. Ele já deve estar o no Mike fandom do Ed. O Mike faz qualquer coisa pro Ed voltar. Então, ele deve estar que nem eu. Ele deve estar no fandom do Ed Vampiro sem se pronunciar. É porque esse vídeo aqui é a minha carteirinha de vínculo ao clube do Ed Vampiro. O clube do Ed Vampiro. A cada dia que passa, eu só tenho mais certeza que o Ed Vampiro está chegando para ser o maior da quinta temporada de Stranger Things. E nada no mundo vai me fazer mudar de ideia. Caramba, mas Stranger Things não é sobre ele, gente. É de vampiro, já é real. Não é! Não. Teoria mais sem sentido é essa de que o Ed vai virar um vampiro. What the fuck? Não tá no... Cara, eu acho que zumbi é melhor que vampiro. O hype pro Ed vampiro tá tão enorme que o fandom desiste da série... Se não rolar isso na última temporada. Vocês têm noção? E, gente, as fanarts do Ed Vampiro, procure no Twitter. Ed Vampiro. Só isso. Tu só precisa ir no Twitter. Ir na busca e botar Ed Vampiro. Ed Twitter. Com dois T's. Eu vou fazer isso. Provavelmente sendo catequizado no Ed Vampiro. Ué? O Ed fica tão bonitinho com presa de vampiro. Era só uma dentada. Era só uma dentada do Ed. A pessoa tá querendo ser mordida por Ed. Ó, vou compartilhar aqui a tela com as pessoas vendo a pesquisa. Como que eu atualizo as outras fics se Vampiro Ed não para de brotar na minha timeline? Isso, como é que faz? A gente não consegue mais falar de outra coisa. Ah, é só pesquisar. Ed Vampiro, como é que escreve? Esse Ed com dois D's. E o Ed. Ed. Espaço Vampiro. Vampiro. É a timeline perfeita. E aí, vamos para fotos. Caraca, olha isso aqui. Sim. Tem a marca de dente no pulso. É maravilhosa. Caraca, você já acredita? Panda Mendes já está no fandom. É? Olha isso, eles fizeram os dentinhos. Aí, aqui tu botou a fanart. Gente, vamos ver fotos. Eu quero ver só fotos. Gente, é muito bom. Tem dentinhos de... Mas assim, o Steve também foi mordido por morcego. Por morcego. E não, né? Morreu. Cara, mal, como é que ficou? Sinistro. Né? Tem uma outra fanart que é muito fofa. Vai. Mas sabe por que eu acho que zumbi é melhor que vampiro? Porque no Metallica existe um mascote que é chamado Ed. Inclusive eu falei em live isso. Falou. E o mascote é um zumbi. Será que vem aí? É de zumbi? Cara, eu acharia maneiríssimo se ele... Mas é de vampiro, tem mais a ver, né, Panda Mendes? Não, mas é metaleiro, toca guitarra. Esse tweet eu achei pesado. Toda vez que alguém fala que o Ed vai virar um vampiro, uma fada morre. Não, mas por que eu tô matando fadas? Eu achei pesado. Gente, mas tem muita coisa já criada. Essa cara. Teoria aqui, ela é fanfiqueira. Ah. Olha só. Ed voltando como vampiro na quinta temporada e a Chrissy do lado dele de primeira dama.
Porque o chip decepciona as pessoas, né? Inclusive, os Duffer chegaram a comentar em entrevista que a cena em que a Chrissy morre foi gravada antes da cena em que ela interage com o Ed lá na floresta, que eles super se conectam. E quando eles viram a química dos dois atores, né, entregando os personagens e toda aquela catarse que eles têm juntos, eles ficaram do tipo, poxa, ela morreu. Cara, olha que bizarro. Acho que de ranço mataram o Ed. Olha que bizarro. Para tudo, acabei de notar uma coisa. A gente sabe que nada em Stranger Things é por acaso, certo? Certo. O povo tá fazendo uma teoria louca que o Ed vai voltar tipo um vampiro. E faz muito sentido. A teoria é louca, mas faz muito sentido. Ele toca em cima do trailer a música Master of Puppets. Aí ele falou, gente, Master of Puppets. Sim. Quem será que o vampiro Ed vai controlar no mundo invertido? Os morcegos. Imagina na batalha o Vecna mandando os morcegos e o Ed falando. Não. Gente, assim, eu tenho uma coisa pra falar nesse momento. Eu tenho só uma coisa pra falar nesse momento. Eu comecei esse vídeo com a missão de converter novos seguidores para a teoria do Ed vampiro. Ai, gente. E o Panda já tá lá. O Panda já foi. Caí. Ele já faz parte do fandom do Ed Vampiro. Eu quero saber se você que está assistindo esse vídeo faz parte do fandom do Ed Vampiro. Se sim, comenta que Ed Vampiro é verdade. É e real. Se você não faz parte do fandom, coloca que não gosto da teoria, por quê? E conta pra gente. É... Porque não é só discordar, não. É, eu quero argumentos. Por discordar, tá cheio. A internet tá cheia de discordâncias. Eu quero argumentos que quebrem o véu. Eu estou já aqui do lado de cá do véu. Quebre meu véu. E destrua essa teoria. Exatamente. Eu quero aproveitar esse vídeo que a gente fez aqui para falar do Ed, dessa teoria super incrível, que Duffer, por favor, irmãos Duffer, façam Ed Vampiro ser real. Para trazer uma sugestão de post para a galera que saiu lá no nosso site, para quem não conhece, coxinhanerd.com.br, a Ju, que faz lá diversos posts incríveis e que é super fã de Stranger Things, ela escreveu um post chamado Por que o Ed conquistou tanto os fãs de Stranger Things. Eu queria só explicar a linha narrativa dela, mas eu vou deixar o link no primeiro comentário fixado bem aqui, embaixo do vídeo. Ela concluiu que o Ed representa a persona do público que consome Stranger Things. Porque uma coisa é você atingir um público adolescente com Stranger Things por ter um elenco adolescente que tá aí adolescente nesse momento. Sim. Então é uma linguagem que eles se identificam e são ícones famosos que eles hoje admiram. Exato. Então você conversa com o público atual através do elenco. Só que a narrativa dos Duffer sempre foi para se comunicar com o público dos anos 80 e 90. Sempre foi para se comunicar com a galera que jogava RPG. É, a narrativa do Will, por exemplo, de ter toda a questão da sua sexualidade questionada e de ter isso guardado dentro dele de uma forma muito dramática. Depois a gente vai falar sobre isso em outro vídeo. Mas o Ed, ele representa o nerd que era punk, né? Ele era super metaleiro, super punk, alternativo assim, aos olhos daquela sociedade que era extremamente conservadora e cheia de regras e arestas que precisavam ser aparadas. Ele tinha o cabelo do jeito que ele queria deixar, que era um cabelo longo, que aos olhos dos pais e das pessoas mais conservadoras, não era um cara bem cuidado, né? Eu lembro que eu tinha um Ed na minha turma da escola, na década de 90, e ele tinha cabelão, ele era roqueiro, ele era muito meu amigo, inclusive. Eu dizia para ele que meu sonho era lavar o cabelo dele e fazer uma trança. Vou revelar isso aqui para vocês. Qual o nome dele? Fala o nome. Eu não lembro o nome dele. Eita. Mas ele não lavava o cabelo dele sempre. Era delícia. Meio oleoso. Era meio oleoso. Sim. Encontrei o post aqui da Ju, vou botar na tela para... Me incomodava um pouquinho. E aí eu dizia para ele que eu queria lavar o cabelo e fazer uma trança. Ele me deixou fazer a trança. Não me deixou lavar o cabelo. Deixou. Mas o lavar ele não deixou, não. Mas é aquele negócio, né? A gente que tem cabelo grande a vida inteira, a gente fica nervoso realmente com o cabelo. Sim. É um negócio que bate no nervosismo. Mas a linha da Ju de raciocínio foi muito legal, de que o Ed representa o público de Stranger Things. Não o nosso passado, mas talvez a realidade. Ele é um cara mais velho, ele é um cara mais jovem, que estava ali naquela década de 80 super preconceituosa e falsa, né? Entregando uma realidade que não era a realidade de fato. E ele jogava RPG,
Ele gostava de um estilo musical que nem todo mundo conhecia. Sim. E ele tinha uma pureza de coração por viver o mundo da fantasia, como ele demonstrou na cena em que ele cita Senhor dos Anéis. Sim. Muito bonita, sabe? Então, ele era uma pessoa boa. Mas a sociedade preconceituosa não se permitiu conhecer o Ed. Tanto que a mensagem final da quarta temporada é exatamente essa, né? Com o tio dele. É ele falando, tipo, é o Dustin falando, tipo, ele era uma pessoa muito boa, pena que ninguém nunca vai saber disso. Nossa, e essa é a mensagem que fica sobre o Ed. Quantas pessoas já morreram sendo pessoas boas, mas morreram por conta de estereótipos que as pessoas têm preconceito. Exato. E aí elas morrem pelo simples preconceito da sociedade. Então achei muito legal esse post da Ju, acho que valia comunicar aqui para a galera que quer saber mais do Ed, falar mais dele, esse personagem que chegou para morrer em Stranger Things, mas que deixou marcas no fandom. É, e vamos lembrar que a Cris está passando por alto aqui sobre o post, tem muito mais coisa sendo comentada ali. A visão dela em si é muito interessante, a gente fica muito feliz se vocês puderem doar um pouquinho do seu tempo para ler lá no nosso site. Serão todos muito bem-vindos. Lembrando que aqui na tela eu deixei o nosso Twitter e o nosso Instagram. Sim. Ao contrário, nosso Instagram e nosso Twitter. Para vocês acompanharem, curtirem os conteúdos por lá, que tem muito conteúdo legal saindo todos os dias também. Exatamente. A gente vai fazer ainda um vídeo sobre o Will e a dinâmica do Will com o Mike e a Eleven, que é um assunto também que está sendo muito comentado e vale a pena a gente trazer aqui para ter esse recorte de pensamento sobre o personagem e as dores que ele apresentou nessa quarta temporada. Finalmente, o Will falou alguma coisa sobre ele mesmo. Comenta aí o que você espera do Will para a quinta temporada e se você acredita na teoria do Ed Vampiro. Isso. Fundamente já está vendido, né? Eu prefiro a de zumbi ainda. Mas ele marcou. Mas ele a ideia é boa. Ele marcou. Marquei. Obrigada a todo mundo que assistiu até aqui. Tem mais conteúdo vindo aí no canal. Saiu um conteúdo essa semana sobre House of the Dragon. Sim. Se você não conferiu, dá uma olhada na tela inicial aqui do canal e ativa a notificação. Saiu também o nosso novo projeto, que vai toda segunda-feira, às 8 horas da noite, que é o Através do Espelho. Uma live incrível que a gente vai olhar para a cultura pop através do espelho. Eita! Vai lá conferir, ativa a notificação para não perder os conteúdos do canal. Boa! Beijos e até a próxima. Tchau! Tchau!